Comprei esse protetor de correios. Vou estar passando ali no meu carro. Tá com ruído. Depois que choveu, sei lá. Eu encostei o carro na garagem e aí tá fazendo barulho. Liga o carro, já começa o barulho. Eu nem andei muito. Comecei a fazer pesquisa na internet e aí encontrei uma pessoa que falava sobre esse produto aqui. Então vou estar passando lá, paguei R$ 22. Na verdade deu até um desconto, né? R$ 20 o cara fez. Isso no dinheiro. Elimina chiados e evita o ressecamento. E eu fiz por anos errado, hein? Eu usava WD-40, olha só. Não nesse carro agora, num outro aí. Aí comprei aqui pra passar lá. Então, nunca usei o WD-40 porque vai fazer a correia deslizar. No outro carro eu nunca tive problema com barulho de correia. Tô descobrindo, essa aí pra mim é nova. Vamos ver se vai resolver, né? Tomara que resolva. Senão já fica um pouco mais difícil para resolver. Aqui atrás tem as informações. Vai ter que aplicar antes, né, de ligar o carro. Por dentro da polia ali, onde tem os dentes da polia, passar lá. E depois ligar o carro e passar pelo lado de dentro da correia. Se continuar o chiado, aplicar novamente. Tomar cuidado com os olhos, né? Tá escrito aqui. Se houver o contato, lavar com água em abundância. Meio que traduzindo é isso. Então tem que agitar bastante. Vou usar esse biquinho aqui, ó, porque o acesso lá é difícil. E vamos rezar para que dê certo. Difícil acesso isso aqui, meu. Como que eu acesso essas polias? Deixa eu acertar em tudo quanto é canto aí. Com óculos aqui, peraí. Coloquei um óculos para auxiliar. Acessar um meio vai ser difícil. Tipo, essa aqui de cima eu já não consigo. Por aqui dá também. Já deu uns minutos, vou ligar o carro aqui e vou passar mais lá. O barulho mudou um pouco, mas ainda tem. Esse barulho dá até medo. O bagulho dá medo, mano.
melhorou, hein? Ó, tá desse lado aqui esse negócio. Engraçado que aqui tá caindo água, ó. Eu só peguei para esse carro na chuva e depois disso começou. Vou deixar ele quietinho aí. Usem óculos, hein? Ele tá meio esquisito. Vamos ver se vai melhorar. Pelo menos já diminuiu lá. Eu vou ter que levar no mecânico também para dar uma olhada. Se não zerar. A correia mesmo eu não sei se tá nova. Porque eu comprei esse carro e tem alguns meses. Na verdade era para saber, né? Pelo menos uma tá nova. A outra não dá para perceber se ela tá nova, mas pelo menos não tem desgaste. Vamos ver o que eu vou fazer. Talvez seja outra coisa também, não seja correr, né? Pode ser várias outras coisas.